Well, blessed people, bem, povo abençoado, we finally returned back from, nós finalmente from retornamos da Índia. E foi muito massivo, foi uma explosão, uma séria explosão na Índia, a visitação do Senhor. Então, nós agora estamos de volta, agora nos preparando e coordenando o nosso caminho em direção ao avivamento do Rio de Janeiro. O maior avivamento no Rio de Janeiro está apenas há uma semana e meia adiante de nós. Novamente estamos conectando os voos e todos os sistemas, colocando tudo no lugar para aquela visitação no Rio de Janeiro. Você sabe que no Rio de Janeiro eu fui convidado pelo senador, o mais sênior senador lá, dizendo, por favor, venha para e faça esta reunião aqui. Então, eles estão se preparando muito bem no Rio de Janeiro, a conferência de pastores muito massiva, enorme. Quando eles viram a primeira visitação, a unção, os aleijados andando, e a mensagem do Senhor, então ele me encontrou no hotel e disse, eu vi o seu peso pelas almas, eu quero organizar para o Senhor. Eu preciso organizar para o Senhor uma reunião muito poderosa aqui. Todos os pastores estarão aqui para o Senhor falar com eles o que o Senhor disse, para que o Senhor possa fazer uma grande serviço de cura. Nós vamos trazer toda a cidade aqui. Então, estamos indo para essa reunião nos nossos sistemas. Nós estamos desde esta noite, nossos sistemas agora dirigidos para o Rio de Janeiro. E nós também recebemos a mensagem da Arcebispa Luciane Toledo do Brasil, que há um outro prefeito, uma prefeita de uma outra cidade, Cabo Frio, uma prefeita de outra cidade solicitou a prefeita da cidade que se chama Cabo Frio. Eu posso ver o texto aqui agora. Eu posso ver no texto de 8 de janeiro, mais de 200 pastores lá que estão ansiosamente esperando pelos servos do Senhor para trazer a mensagem lá, e uma mega cruzada na cidade de Cabo Frio. A prefeita viu o que aconteceu na Índia, a prefeita da cidade de Cabo Frio, muito sério, povo abençoado. Cabo Frio, a cidade de Cabo Frio. Eu estou vendo aqui, em grande expectativa, que os servos do Senhor vão até lá para trazer para os pastores e os cristãos evangélicos para a cidade de Cabo Frio, Rio das Ostras, Búzios, e então Saquarema, São Pedro da aldeia, Arraial do Cabo, e então São Gonçalo, e muitas outras cidades estão se reunindo para estar em Cabo Frio, a cidade de Cabo Frio, muito, muito grande. Agora mesmo, povo abençoado, agora mesmo, neste momento, nós estamos focados na missão para o Rio de Janeiro, uma missão muito importante do Senhor. Vocês ouviram que todas essas cidades estão se reunindo para uma mega cruzada em Cabo Frio, pelo qual massivo e poderoso foi a missão do Senhor para a Índia. Eles pediram que eu vá até o Rio de Janeiro e estender a minha visitação para aquelas cidades. As comunhões de pastores estão reunidos para fazer uma mega cruzada em Cabo Frio, um tempo muito, muito grande, um tempo muito abençoado na igreja, povo abençoado. E vocês viram quão massivo foi na Índia, muito massiva, missão cumprida de uma forma muito poderosa. Eu cheguei lá e pela minha mera presença,
como o Senhor falou há mais de um ano antes. Então, vocês ouviram a mensagem da vinda do Messias em Ahmednagar e também o serviço de cura que aconteceu, muito poderoso, aleijados andaram. Os médicos verificaram, muito lindo, muito top. Depois de 36 horas de viagem, mais de 6 horas na estrada para Mumbai, e o Senhor deu uma tremenda mensagem em Mumbai para preparar a igreja para a vinda do Messias. Então, massivas curas que aconteceram, aleijados andando, cegos enxergaram, surdos ouvindo. E eu disse exatamente como eu disse antes de partir para aquela nação. Então, agora mesmo, nós estamos nos preparando para partir para o Brasil, um tempo muito ocupado. Este ano está muito apertado, extremamente apertado, enquanto nos preparamos para o Brasil na próxima uma semana para partir para o Rio de Janeiro. Então, a missão para o Brasil estendeu pouco, agora entrou Cabo Frio e as cidades que estão se reunindo em Cabo Frio para uma mega cruzada. Então, nós voltamos a São Paulo para agora ter reuniões lá para o escritório central que está sendo construído lá. Eles estão construindo o escritório central para ajudar aquela parte do mundo, com uma missão muito urgente do Senhor naquela região. Então, o Messias está vindo. Vocês veem que até o Quênia houve grandes curas enquanto eu estava na Índia. Eu vi ontem, quando nós chegamos, os aleijados que levantaram e andaram no Quênia, pelo decreto da Índia. Então, um tempo muito poderoso, o povo abençoado. Então, agora estamos indo em direção ao Brasil, Rio de Janeiro, mega avivamento. Quando nós dissemos sim para as autoridades lá, então há uma grande reunião que nos convidaram, é um tempo muito grande. A Índia agora finalmente está no mapa do avivamento. Nós tivemos um grande peso pela Índia por muitos anos e finalmente agora há uma visitação lá, o céu abriu lá e o avivamento vai começar lá agora. Nós vamos nos comprometer com aquele avivamento, assim como o avivamento do Brasil, Quênia e muitas nações. Você sabe que quando voltarmos do Brasil, nós temos 7 cidades na Venezuela. 5 semanas, vai ser muito pesado este ano. Então, depois disso, nós temos toda a nação do Peru. E depois disso, então nós temos imediatamente, nós temos Rússia, Moscou. E em cada um deles, temos com uma diferença de apenas 2 ou 3 semanas, nós chegamos, descansamos e já pegamos o próximo voo. Então, a Rússia, nós vamos para Taiwan e Hong Kong e outubro, Ahmednagar, mas talvez nós vamos negociar com os pastores lá. Nós queremos honrar os pastores sêniores encarregados de Ahmednagar, pastor Sunil, muito poderoso lá. Vamos ver. Até agora nós prometemos para eles outubro, antes de irmos em novembro para a Itália, então voltar para a grande mega em Nakuru. Então nós vamos negociar com eles, porque está muito apertado. Chegando aqui apenas um pouco e partindo. Chegando mais uma semana e pegamos o próximo voo. Então, muito, muito apertado, exaustivo. Então, hoje estão todos cansados. Eles estão muito exaustos porque foi um longo voo e uma longa missão. Nós temos programa muito apertado. Então nós vamos negociar com os pastores em Ahmednagar. Eu quero que os pastores da Índia venham e sentem comigo para desenvolvermos um mapa para a Índia. Então talvez outubro, mas isso vai ficar muito apertado. Depois Rússia, Moscou, Taiwan, Hong Kong, e imediatamente vem Ahmednagar, e com uma diferença de uma semana, Itália. Então está muito apertado, mas é um tempo muito abençoado, uma grande explosão de avivamento, onde o Senhor está enviando os seus servos, revelando os seus profetas, revelados no livro da Malaquias, preparando agora para a vinda do Messias e executando a missão da unção do Espírito Santo, levantando aleijados. Eles tinham seus próprios médicos, é por isso que eu preciso trabalhar com os médicos dos respectivos países. Estamos muito abençoados, povo abençoado, estamos de volta em uma semana.
Mais ou menos estaremos fora desta nação, indo para o Rio de Janeiro. O Messias está vindo, lembre-se de sempre estar prontos. Obrigado, Todá Rabá.